Ah, divinos e divinas! Tudo bem com vocês? Tudo certinho? Tudo bem? Hoje eu vim trazer pra vocês a resenha da escala Lama Negra Vegana, aquela que com o carvão ativado. Vocês vão ver ao contrário, porque ela tá com a câmera frontal, tá? Ela é uma máscara aí, que é o principal, um dos principais ingredientes dela é o carvão ativado, mais o D-pantenol, a vitamina E e o ácido cítrico, tá? O carvão ativado, ele vai controlar toda a oleosidade excessiva dos cabelos, né? Ele vem com essa função aí de controlar, tirar toda a oleosidade que tá excessiva do cabelo e controlar a oleosidade natural, né? Ele vem pra dar essa ajuda aí. É totalmente vegana. O que é vegano? Vegano é que não tem nada de origem animal na composição da máscara, tá? Isso é ser vegano, nada de composição animal, o que é muito legal. Eu adoro essas empresas que se preocupam muito com isso, né? Totalmente liberada para low e no poll e também para quem gosta de fazer a técnica do co-wash, tá? Co-wash, como vocês preferirem, né? A função dela, gente, né, como eu já falei, é equilibrar a oleosidade, dar mais brilho, dar mais maciez ao cabelo, dar um up naquele cabelo que tá ressecado, que tá sem brilho, que tá sem vida. Então ela vem aí com essa proposta, né, de dar um up legal nos cabelos escuros, tá, gente? Eu não recomendo o uso dela para cabelos loiros, principalmente cabelos loiros ou um pouco mais claros, né, vamos supor que não seja tão louro, mas seja um cabelo um pouco mais claro, pra tomar cuidado com ela, porque se o cabelo estiver muito poroso, muito detonado, ele vai puxar mais pigmentação, então pode ser que dê uma manchada aí no cabelo. Então é melhor não usar, né, gente? O certo é as loiras não usar. A Scala tem ótimas máscaras aí, principalmente nessa parte agora essa fase agora dos veganos, elas estão lançando várias outras máscaras legais aí, a Scala. Então deixa essa chuva, tá, gente? Deixa a lama negra pra nós, pretinhas, os cabelos pretinhos mesmo, tá bom? Mais alguma coisa a dizer? O modo de uso dessa máscara, gente, com máscara de 3 minutos, lá no chuveiro mesmo você aplica, deixa de 3 minutos, tá? Ou você pode fazer como um tratamento mais profundo, que é o tratamento que você aplica, lava o cabelo, aplica e deixa 15 minutos na toquinha, tá? Eu fiz os dois. E nos dois resultados, o resultado foi maravilhoso, nos dois resultados. Nas duas aplicações, tanto de 3 minutos no chuveiro, quanto a de 15 minutos, o resultado foi maravilhoso. O cabelo tá com muito brilho, tá bem soltinho, tá bem brilhoso. Eu gostei, gente, super aprovada, tá super hiper mega aprovada. Tá bem, deixou o cabelo bem macio, deixou o cabelo brilhoso, né? Ele tá seco natural, tá sem pranchar, tá sem nada. Então, assim, meu cabelo natural é este. Tá só com um toquinho de meia, tá? Então, assim, eu super, hiper, mega, ultra power gostei. Eu vou mostrar pra vocês a consistência dela. Ela é um creme, ele é meio... Não é muito mole, mas também não é muito... Não é consistente. Ó, você vira o pote, ele cai. Ele é meio cremoso, vamos dizer assim. Bem pretinho, ó. Né? O cheiro é muito bom. Eu, pelo menos, adoro o cheiro dela. Parece que ela tá mais cheirosa, se não me engano. O cheiro dela tá mais gostoso do que da outra Scala Lama Negra. Eu achei mais, não sei, mais docinho, mais suave, não sei. Eu gostei bastante. Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês o resultado. Muito brilho, muita maciez. O cabelo tá soltinho, tá gostoso. Super... Eu tô suando, tá? Esse aqui não é... Esse é calor mesmo. Super, hiper, mega, ultra, power aprovada. Eu paguei por ela, se não me engano, acho que foi R$5,90, tá? A embalagem de 1 kg, que é essa daqui. Muito, muito, muito legal. Super, hiper, mega, ultra, power aprovada pela Divina. Então, quem tava esperando a resenha desse produto aqui, vai lá, compra, se joga, que o bicho é bom. Que o negócio é bom. Tá bom? Gostaram do vídeo? Se gostou, já sabe, clica em gostei, dá um joinha, dá um like, fortalece aqui o nosso canal. Se não é inscrito, se inscreva, aproveita aí, se inscreve no canal, tá assistindo aí, aproveita e se inscreve, né? E compartilha, compartilha esse nosso vídeo nas suas redes sociais, tá bom? Muito obrigada por assistir mais esse vídeo debaixo de chuva. Fiquem com Deus, meus amores, e até o próximo vídeo.